Fala galera, Google Plays aqui com mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui no Clicker Simulator. E lembrando, se você ainda não foi inscrito, já vai se inscrevendo, ativando o sininho e deixa o seu like, tá, belezinha? E galera, é o seguinte, cara. Olha só pra isso, ó. É, o meu amigo aqui, o Eric, ele tinha pegado esse pet secreto normal, né? Que é o novo pet secreto. E hoje ele acabou pegando o pet secreto de novo, mais Golden. Ou seja, ele é muito sortudo. Ele conseguiu pegar dois pets secretos, quase um, um em um dia e o outro no outro Dia, então ele é muito sortudo. Só que o Golden, galera, ó, não muda muito. Ó. É quase a mesma coisa, dá pra ver aqui que não muda muito. Mas, seguinte, né? O vídeo de hoje não é sobre isso. E hoje nós vamos falar sobre o player aqui. O único e primeiro player, acredito eu, que tenha conseguido aí pegar é, mais de 20 pets de líderes. Que são esses petzão aqui, ó. Esses petzão bonitão aqui. Que apenas os que ficam entre aí os 25 mais fortes do jogo conseguem pegar, né? E se eu não me engano, só teve três vezes isso aqui, ó. Essa tabela aqui de pets de líderes. três ou foi 4, se eu não me engano, foi 3. Ou seja, não existem muito pets desse, e somente as pessoas mais fortes conseguem pegar sempre. Mas tem uma coisa aqui bem interessante que eu vou estar tá mostrando pra vocês: que esse player aqui que tem mais de 20 pets desses daqui, que eu vou estar tá mostrando para vocês já já. E também como é que ele conseguiu fazer isso. Esse cara é muito. É uma lenda, galera. É uma lenda. Seguinte, só que ele não é nenhum desses que tá aqui, galera. Não é nenhum desses top que tá aqui, ó. Olha só que interessante! É a mesma pessoa aqui ó a mesma pessoa tá no top 1 e no top 2, por quê galera porque é duas contas da mesma pessoa olha só que esse cara louco galera ó <laughs> na moral como assim ó vamos lá o player que conseguiu esses essas essas toneladas de pet de líderes né foi esse cara aqui ó o Ivray aqui ó aqui é vi mas tá tipo bloquearam aqui o nome para não saber o nick do cara e tal mas é só o nome dele aqui é esse aqui e vai. esse cara aqui da última vez que teve esses pets aqui, ó, ele conseguiu ficar aqui com três contas é, entre os 10 Olha só que incrível, só que ele ganhou seis pets de líderes, que foi três desse e três daqueles. E vocês vão ver o inventário desse cara e vão ver quantos pets de top global ele tem. É coisa de louco, ó. Presta atenção, ó. Aqui, ó, tá vendo? Ó, num, na terceira pessoa aqui, quem ganhou foi ele. Na sexta também, essa conta também é dele. E aqui no sétimo também, ó. E, I é. E, Ip. Alguma coisa assim, ó. É, ou seja, é o Ramp Gaming, né? Que todos conhecem. Só que, cara, ele comprou tantos pets de top globais. E quem é os as pessoas mais antigas aqui do que já viu meus vídeos, vai entender, galera, os vídeos que eu mostrei aí ele comprando todos os pets de top globais. Ele começou com um pet, um pet do top 25 e hoje ele tem mais de 20, para vocês terem uma noção, imaginem. E hoje nós vamos estar tá vendo o um player. E aquele aquele esse player aqui, ó, que é o esse daqui não é nem youtuber, esse cara. Esse oficial Mr. Gui aqui, ó. E ele também conseguiu ficar aqui, ó, com 3 contra. Entre os 10, olha só que interessante, ó. Tá vendo, ó? Oficial M M Mr. Gui aqui, ó. Oficial Mr. Gui e Oficial Mr. Gui. Tá vendo aqui, ó? Entre os 10, ó, até o oitavo. Cara, esses caras são uma lenda Como é que pode? Só duas pessoas ganharam, no caso, 12 patches Desses daqui Meu Deus, os caras são muito OP, cara Mas beleza, galera Sem muita enrolação Também vamos falar sobre o sorteio, né? Ó, também vai ter um sorteiozinho no meu canal Que eu vou sortear 10 Comandante Crab desse daqui, ó Sim, vou sortear 10 desse Então, aqui... e é Rainbow, galera Craftado E tá aqui, ó Level máximo Ele vai tá dando 403 SP Então, é... se você quiser participar É só ir aí nos comentários e colocar hashtag sorteio seu nick do Roblox, os pets aqui estão muito bons, então vai compensar demais todo mundo participar, belezinha? Então vamos ao que interessa, galera. Deixa eu devolver já os pets aqui pro Eric. Cara, o Eric é muito sortudo, né? Vou devolver os pets pro Eric e devolvendo aqui nós já vamos pro vídeo mostrando o inventário do Ramp Gaming, que o cara é uma lenda, galera. Ah, ele não tá aceitando. Então vamos embora, já vamos logo ver esse vídeo aí que vocês vão ver o tanto de pet global que ele tem na mochila. É absurdo. E galera, a história desse cara é impressionante, ó. Presta bem atenção. Ele começou aqui, ó. Ele não tinha nenhum pet de líderes. Ele não tinha nenhum. E olha só o que, que aconteceu: ele conseguiu aqui ganhar o seu primeiro, ficando entre os 25 mais fortes do jogo. Aí ele ganhou esse petzão aqui de top global. Aí aqui ele mostra o inventário dele, ó. Vocês vão ver, ó. Só tem esse pet, galera, ó. Só tem esse pet, tá vendo? Ó? Só tinha 21. Isso que significa que as pessoas. Os 25 que tinha ganhado não tinha coletado os pets todos ainda. Mas, cara, foi o primeiro pet. E depois desse pet aqui que ele ganhou, parece que eu não sei o que aconteceu. Ele gostou tanto do pet que ele falou: Eu quero todos. <laughs> foi algo desse tipo. Porque os vídeos que eu vou mostrar a seguir é só loucura. Você vai ver tanto pet de, de líderes no inventário desse cara que você vai falar: Esse cara, ou ele é milionário, ou ele é maluco, ou ele tá. Não sei, cara. <laughs> Vamos embora, galera. Agora que vai ficar interessante, hein? E galera, presta muita atenção agora. Que esse aqui não é o atual inventário dele, mas isso daqui foi depois que ele ganhou os seis pets lá, já que ele ficou com três contas, né? Num top entre os top 10, então ele ganhou seis pets desse daqui. Ganhou três desse do top 25 e 3 do top 10. E nós vamos contar esses pets deles aqui, dele quanto tem nessa mochila e ele fez mais uma trade hoje. Com, é, envolvendo pets de top globais, então ele aumentou mais ainda a quantidade de pets que ele tem aqui. Então vamos fazer a contagem, quanto é que ele ficou aqui, né? Depois do top lá que ele ganhou os pets e depois vamos ver esse outro vídeo que ele acabou de postar no estante aí que ele é, fez uma trade que eu falei esse cara é maluco. <laughs> Galera, o cara conseguiu três pets desse aqui, ó, três mais três, ele já tinha três agora vai ficar com seis desse. É, é loucura, vocês vão entender. Mas vamos lá aqui, ó. Ele tem um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pets até esse daqui, ó. 13 até esse de top 10, né? Beleza. Olha o tanto de pets de top 25 que ele tem, ó. 1, um, é... 1... Um... Tem 12? Meu Deus, o cara tem 12 pets, né? Já aqui, aqui, ó 3, é, 4, 8, 12 Esse aqui vem pra cá Então fica 12 pets de top 25 Só de top 25 o cara tem 12 pets Agora vamos ver os outros, né? Vamos dar um play aqui que ele vai subir mais, né? E... vai, vai, vai Beleza, pronto, aqui, ó Aqui, ó E deu 13 pets aqui, né? Agora vamos contar aqui, ó 13, né?

8 pets de top 10 desses top 10 aí, ele tem 8 pets desses daqui. Ó, que só apenas os 10 mais fortes. Tem olha só que loucura! Tá vendo aqui esse aqui é os 3 novos que ele acabou de ganhar. Muito top, cara. Ó. E é seguinte, ó, ele tá até com o do top 1 aqui. E agora, pra ficar mais interessante, galera, ele fez uma trade muito louca. Que eu vou mostrar pra vocês. Que vocês vão falar: esse cara é meio. <laughs> não bate bem da, da, da cabeça. Mas, cara, foi uma trade bem interessante. Porque ele diminuiu. Ele. No caso, ele fez uma trade com dois desse top 10. E fez trocando por top 25. Então é, eu não sei se eu faria essa trade. Mas aí eu acho que ele quer mais patch de tops. Né? Então ele conseguiu mais desses por é, menos desses. Vocês né? vão entender. Vamos lá, vamos para essa última trade. Que é uma trade muito louca. E galera, se liga aqui, ó. Ele vai fazer uma trade com al alguém aqui que tá entre os mais fortes também. Olha só o que ele vai fazer, ó. Tá vendo que ele tá com o inventário aqui? Ele só não tá com o pet de top 1, mas. Ele tá aqui, ó, com os pets dele todos aqui de top globais. Galera, é muito pet, cara. <laughs> Olha para isso. Mas se liga no que ele vai fazer, ó. Basicamente, o cara vai colocar dois, ó. Top 25, Leaderboard, Pet, Ocean Valor 250 Só tá barato até, né, galera? Esse pet aqui, ó 250, beleza Num caso aqui, cada um desses vale 250 Num caso, esses três aqui Tá valendo 750 É isso que deu pra me entender Agora vamos ver aqui, ó Vamos ver aqui, ó Aí ele vai colocar dois do top 10, ó Beleza, deixa eu ver se ele coloca o preço desse pet aqui Vamos lá, vamos lá Vamos ver isso aqui, cara, ó E... beleza, beleza, beleza ah, tá aqui, ó, ó, é top 10, líder, <laughs> board, pet, Ocean. valor 400k, ou seja, ele tá perdendo aqui 50k de, num caso aí, ó, é, porque isso aqui dá 750, isso aqui é dá 800, então ele tá perdendo 50k de tokens, mas beleza, ele vai fazer mesmo assim, porque ele vai perder 2 pets e vai ganhar 3, eu acho que é isso a... Ah... A intenção dele, ele quer mais quantidade. Ele não quer aqui mais no caso raridade. Ele quer quantidade. Já que esse pad aqui só existe 10 e do outro. E ele fez a trade aqui, ó. Com. Tá vendo aqui, ó? Dá pra ver que é um dos players mais fortes aqui, ó. Do jogo também. Esse play aqui, ó. É entre os 20 mais fortes. Então é só, é só player forte aqui, cara. Não tem jeito. Mas beleza, vamos embora. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E pra você que não sabe como participar aí do sorteio, é só ir aí nos comentários e colocar hashtag sorteio e o seu nick do Roblox, belezinha? E galera, foi muito interessante esse vídeo, cara. Foi muito interessante. Deu pra entender as histórias aí de alguns players, né? Por exemplo, cara, ó, dá pra ver aqui que tem é, alguns players que são muito ricos que eles podem ficar aqui no top global aqui ó com várias contas os caras são uns monstros, né praticamente e dá para ver aí que tem players que gostam de colecionar pets outros que gostam de ter mais pets de do, dos mais fortes né e tal então é isso galera se você não for inscrito se inscreva ativa o sininho é nós estamos junto valeu e deixa o like belezinha valeu